O senhor saiu do PSDB e foi para o União Brasil em busca do fundo eleitoral do União Brasil para financiar a sua campanha. E como dizer que não faz parte de um grupo político? Não pode, não pode, senador. Fale as coisas aqui na verdade. Então eu quero que nessa sua réplica, como é que dentro daquilo que o senhor acabou de falar, de que escolheria as pessoas de acordo com o seu, a sua capacidade técnica, o senhor indicou uma sua namorada para a Secretaria da Prefeitura de Maceió? Responda! Por favor, responda, senador. Responda no seu momento! Por favor, por favor.